3 dias depois... 2000 anos depois. 6 horas e meia depois. Alguns centímetros depois. Segundo dia. Terceiro dia. Quarto dia. Alguns momentos depois. Uma eternidade depois. 3 dias depois. 12 segundos depois. 3h28 da manhã. 3 semanas depois. Muitos meses depois. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Amanhã. Amanhã, com certeza. Um dia, quem sabe. Meia-noite naquele dia. 1 hora depois. 2 horas depois. 3 horas depois. Aguarde, por favor. Enquanto isso, 2 horas depois. 8 horas e 1 minuto. No dia seguinte, mais tarde, 20 minutos depois, 6 horas depois, depois de muito bate-boca,